Olá, seja bem-vindo ao Cenário dos Pássaros. Pode entrar aí no nosso stand. Aqui você vê na nossa decoração todo o projeto do nosso empreendimento, de como vai ficar esse empreendimento aqui, Cenário dos Pássaros. Agora eu vou te levar no nosso apartamento decorado. Pode entrar. Sinta-se em casa. Você está na sala do seu apartamento. Será um apartamento de 2 quartos, com banheiro social, cozinha, área de serviço e varanda gourmet. Sem contar que você está dentro de um condomínio completo com 12 itens de lazer, estacionamento, elevadores, espaço pets, espaço kids, piscina, quadra poliesportiva, salão de festa, tudo completo para você. É tão completo que o nosso banheiro ele já vem com a parte de piso, revestimento até o teto rebaixado. O mesmo conforto você encontra em nossos quartos. Esse é o nosso quarto de casal. Agora vamos olhar o quarto de solteiro. Ar-condicionado super simples, toda instalação pronta, é só colocar o equipamento. Agora vamos conhecer a nossa cozinha. Tudo isso, né, dentro de Albuquerque, um lugar muito bonito. Essa é a nossa cozinha, já com área de serviço, também parede molhada, revestimento até o teto. Agora vamos na nossa cereja do bolo, que é a varanda gourmet. Você poder aproveitar um pouco dessa paisagem aqui da região. Dá para fazer a varanda gourmet, ponto elétrico hidráulico. E agora o melhor, tudo isso por R$180 mil, onde nós facilitamos o pagamento para você. Você pode financiar direto com a construtora, ou se preferir, nós somos especialistas na Caixa Econômica. A gente faz o financiamento para você e ainda parcela a sua entrada. E se você tiver o teu fundo de garantia, você vai poder usar para bater a tua entrada. Vem aqui. Agora eu vou te convidar para fazer uma simulação. Agora você já tem todas as informações do nosso empreendimento e só falta você vir fechar. Muito obrigado por estar aqui.